Tiene que ver música, ¿no? Oh, meu Deus, brilhou, brilhou, brilhou. Ó. Fora que for falar. Vira pra É, frente, né, conta. ô Tirouço? Nossa. Peraí, peraí. Bom, contar, né, gente? Vou colocar uns pontos aqui na tela. Hora que sumir, vocês mandam. Conta aí. 3, 2, 1. Hora que sumir os pontos. Beleza. Foi simétrico essa aí, viu? Aí sim. Olha o Gil, né? Valeu, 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 velho. Ah, moleque.